Padre Fernando... Ele fez o implante. Perdeu o implante? Ele já tava com coroa. Ele perdeu a coroa. Não, perdeu a coroa com o implante todo. Tudo, bruxismo. O bruxismo e não ele faz não perder tinha, os né? dentes? Faço ideia, o implante também, né? E engraçado, o Padre Fernando, ele relatou que não tinha. Desenvolveu Mas no ele passado. percebeu que realmente estava sentindo dor de cabeça e tudo. E ele já tinha feito o implante, ele já tinha instalado. Já tinha muito tempo já. E já tinha muito tempo. Aí na hora que foi ver, o dente dele tava com... As consequências são desde quebrar a coroa, né, sobre o implante, Então até tratar perder o implante. imediatamente. Então ele pode causar muitas consequências negativas, né? Então o tratamento... Então, é melhor nem tirar o aparelho de stem, então, né? Pode ficar de aparelho. Daqui uns meses eu tiro. Eu cheguei desesperada Você quer tirar na lá? clínica. Nossa, meu macho. De máscara, o doutor quebrei meu dente. Ajuda, Michelle. Baixa a máscara. Eu já tava preparada. Aí realmente, eu saceta. A pontinha tava toda quebrada. E num dia, eu não falei nada. No outro dia que eu acordei, eu sem placa, né? Que eu acordei, eu já senti areinha. Aí eu falei, meu Deus, quebrei o dente. Cadê o doutor André? Eu preciso dele. Gente, então a gente tem que desesperador, começar a fazer um nossa. tratamento preventivo, então, né? Se você sabe que vai passar por um estresse ou então algum tipo de situação nova na sua vida, já faz a prevenção disso aí. Agora, tem tratamento preventivo para bruxismo? Não. Não, né? Basta você querer, se vou tomar um remédio para dor de cabeça, para prevenir ter uma dor de cabeça. Tem que esperar acontecer. Tem que esperar, não faz sentido, não. É. E Realmente aí não. entra as consultas periódicas, né? Porque talvez você não tá ali sentindo uma dor de cabeça ainda, não quebrou um dente, mas pequenos sinais que o dentista pode perceber na consulta. a gente Então é não importante. observa, né? É importante ir e o dentista vai fazer esse diagnóstico. E eu penso que quanto mais precoce, né, doutor? Sim. É melhor o tratamento. No Brasil, ainda não, mas já está caminhando para isso, para ter aquele, para o próprio paciente ter esse autocuidado, né? Eu tenho vários pacientes que são assim, cada 6 meses, antes da gente ligar para fazer acompanhamento, eles já vão automaticamente, chegam lá e, vou olhar, não, tem que fazer o quê? Não, tem uma limpeza. Aí, como você já vai acompanhando o paciente no mínimo 2 vezes por ano, você consegue evoluir o caso dele, anotar lá, o paciente apareceu aqui com um relato de dor de cabeça, não tinha 6 meses atrás. Ele está com desgaste dentário, então você já consegue interceptar isso no início e já tratar. É porque muitas pessoas procuram um dentista quando tem alguma coisa, né? E aí isso é muito ruim, porque quando você faz uma prevenção, você evita, né, aquele problema. Eu acho que é porque tem muito um estigma de medo de dentista, né? De eu não gosto de dentista, né? E tem que perder isso, porque o fato da gente deixar pra lá faz com que a gente realmente não goste, porque só vai quando tem problema. Mas por isso que eu preocupo muito, gente, com a experiência do paciente dentro da clínica, né? Desde a entrada, de encontrar uma recepção gostosa, de encontrar um acolhimento, já vai tranquilizando, né? Isso aí. Só para fechar o assunto nosso aqui, desse café delicioso aqui de hoje, essa tarde, né? Até Bolotinha participou e Bolotinha não tem problema. Tem. E, gente, Bolotinha tem. Bolotinha Fala tem. o problema Bolotinha Não, aqui, dela ó. eu não sei, ela perdeu uns dentinhos, tá? Ela perdeu, mas é perda óssea, né? Eu não sei. Eu acho que Bolotinha tá com bruxismo, André. Pode ser. Gente, é sério. A Bolotinha perdeu, né? Tá com os dentes molinhos. Ela perdeu o dente. Bolotinha, eu acho que é bruxismo, mas Aí né? tem que ser veterinário. não Tem sei. que ser com dentista. Tem dentista, né? Veterinário. Veterinário especialista, Especialista. Né? Tem. Só para fechar, então a gente, né, viu que são inúmeras as causas, o conhecimento está na palma da mão, não é justificativa, né? E tem vários tipos de tratamento, mas o profissional é que tem que Indicar o melhor e mais adequado. indicar o melhor e mais adequado, né? Agora nós vamos falar um assunto aqui que eu tô numa polêmica não, tô numa dúvida desse assunto aqui, gente. É aparelho. Eu já usei aparelho, né, há muitos e muitos anos atrás. E quando eu vou falar meus stories, fazer stories na internet, todo mundo vê que meus dentes inferiores são tortinhos, né? São tortos. Tá me incomodando já isso, né? E eu fico assim, poxa, mas a minha idade usar aparelho, né? Como é que eu vou fazer? Tá, qual que é a pergunta? Se você pode usar antes, dá tempo ainda? Dá tempo ainda? Você tem a salvação? Dá tempo, André. Não, você é meu dentista, Sim. né? Desde muitos e muitos anos.
O que você me aconselha prudentemente fazer isso? Quem pode usar aparelho dentário? Primeiro, quem tem necessidade, logicamente, quem tem dentes na boca. Ah, então... Independente da idade. Tem pacientes, eu já tive pacientes de 70 anos, no tio consultório, que tinha todos os dentes na boca, usou aparelho só para alinhar dentes, até mesmo. Um paciente de 5 anos de idade, dependendo do caso, né? Sim. Então, a idade realmente ela não é um fator limitante, não. Você tem que estar com a saúde, né? E os dentes estarem em condições de receber o tratamento odontológico, ortodôntico, né? Mas a idade realmente é isso aí. O aparelho fixo, ele pode ser colocado a partir de quantos anos? O fixo, aquele coladinho nos dentes, a partir de 9 anos de idade, em média. Ah, 9, isso 10 é? anos. Eu tenho 13. É. Só que Sara colocou o dela foi com 10 anos. 10 anos, isso. 10 anos Mas de Sara, ela usou primeiro um aparelho ortopédico, né? Era no céu da boca que ficava. Muita É gente por isso que eu tô confunde, perguntando, porque André falou a partir de 5 anos, mas a partir de 5 anos são esses ortopédicos, né? Isso, que às vezes a criança ela tem uma tendência, por exemplo, do queixinho ser maiorzinho, ou o inverso, né, o queixinho mais para trás, ou o céu da boca ser muito fechadinho. Então você aproveita o momento do crescimento dela, ósseo, para poder, exatamente, para poder Quanto usar caso esses de Miguel, aparelhos. Zé? Eu acho que Miguel, o queixo dele era mais pra trás. Alguma coisa assim, o papai falou do Era queixo. pra trás? Como Era o que era? contrário, ele tinha a parte de cima mais para trás. É. Aí ele usou um aparelhinho que ficava do lado de fora assim, com as borrachinhas para puxar isso aqui para fora. Olha só, o Caio usou esse mesmo aparelho. Foi? Foi. Caio usou, a gente chamava quando é mais de freio de boa. Freio E era uma Ó, o bullying, brincadeira. né? Então, antes já chamava esse aparelho desse jeito. Mas, gente, é uma coisa que aí é prevenção, né? Para as feições. Não, esse é um tratamento. Não, é um tratamento para evitar essa distorção, então. Isso aí, na verdade, é um tratamento de crescimento ósseo. Você vai estimular, por exemplo, se ela não fizesse nada, se a criança, depois que terminasse de crescer o esqueleto dela, ela ia ficar muitas vezes com a maxila mais para dentro, dando a impressão que o queixo é para fora. Depois que cresceu, acabou, só com cirurgia. Durante a fase de crescimento dela, a gente consegue corrigir isso. Ou seja, aumentando o crescimento da parte de cima e segurando a de baixo, por exemplo, que é o que a gente faz, né, nesses casos. E a partir de quantos anos? A partir de 5 anos de idade. 5 anos de idade sim, já dá. já E pode. aquele paciente que chegou lá, que ele já tinha uns 30 anos e nesse caso, por que você não colocou o aparelho ortopédico nele? 30 anos? É Juan, um paciente que chegou lá. Ah, tá. No caso de Juan. Não, aí é só com cirurgia ortognática. Por quê? Pacientes, quando terminaram o crescimento esquelético, ou seja, o osso dele já cresceu tudo que tinha para crescer e tem esses problemas, né? O caso dele é bem acentuado. A gente chama de discrepância óssea, ou seja, diferença entre o osso de cima, da maxila e da mandíbula. Então, quando eles terminaram o crescimento ósseo, aí é só com a cirurgia que chama cirurgia ortognática. Então, tem que cortar o osso, É colocar... feito em hospital. Hospital. Mas pelo cirurgião dentista? Normalmente, um cirurgião chama bucomaxilofacial. Dentista. É o mais indicado. Ah, Há uns anos atrás era muito comum Você acompanhou, cirurgião né? de cabeça cirurgião de cabeça e pescoço fazer, porém esses pacientes, eles antes de fazer a cirurgia, eles têm que fazer um tratamento ortodôntico primeiro. Para no final fazer a cirurgia e deixar os dentes bem posicionados. Eu gosto de fazer a seguinte analogia. Os dentes de cima como se fosse uma tampa, os de baixo como se fosse a panela. Então tem que ter um encaixe perfeito. Esses pacientes é muito comum, por exemplo, a parte de baixo está mais avançada. Aí os dentes, da tentativa de compensar, faz assim, o de cima inclina para fora, o de baixo fica assim, ó, tentando. Só que não corrige. Aí você faz um tratamento ortodôntico antes para corrigir isso, ou seja, você vai tirar essa compensação, voltar os dentes na posição correta, vai piorar. Vai dar a impressão que piorou. Depois que os dentes estiverem corrigidos, aí o cirurgião, o bucomaxilo vem, corta lá o ossinho, põe o osso na posição correta, faz assim, ó, tup, aí coloca uma plaquinha e parafuso. E é imediato, logo após na hora, acabou, já tá pronto também. O que demora, então, é o aparelho que ele tem que ficar Isso, usando. exatamente. Mas a cirurgia Mas- em si, né? Essa cirurgia pode ser evitada com tratamento precoce. Se criança sim. É criança. Por isso que é interessante você fazer esse acompanhamento, porque se você, desde novinho, a criança já tem uma tendência de crescimento errada, você já consegue evitar isso aí, corrigir, né? Aí tem que usar aquele aparelho chato, freiozinho de burro, só que você vai evitar
Mas hoje em dia é muito comum porque qual que é a questão limitante? É a escola. Ninguém quer ir para a escola com esse aparelho. Então a gente conversa com o pai, com a mãe, combina. Você não vai ir para a escola, só com o restante do tempo inteiro você vai Até fazer. para dormir? Principalmente para dormir. Que é o momento que vai estar maior horas de tempo tipo assim, seguido. eu lembro que Miguel ficava 1 hora, um tempo assim, no dia só com o aparelho, não era o dia inteiro, não. Mas Mas aí ele dormia. retardou um pouco, né? O Atrasou um pouco, né? Aí, Tati, ó, a Pietra já tá na idade, já tá não, né? Já passou, né? da Já idade. passou. Não, mas na ela é idade. só ortodôntico, dela é só O usando. dela, no caso, é só ortodôntico. É só né? usando isso aí. Na verdade, ela quer estética, né? Ela quer consertar Sim, onde acena. fechar os espacinhos entre os dentes. Você aconselha, André, eu falo assim, qual é a diferença de colocar um aparelho, no caso de uma jovem, uma menina de 16 anos, e no caso de uma pessoa da minha idade já, de 40 e poucos anos? De 16 para 40 e poucos? É, Nenhuma, se você tiver com a saúde dentária em dia. mas Por o quê? tempo de uso Mesma coisa, é a mesma coisa? não muda. Mas e esse mito que as pessoas falam que quanto mais cedo a mobilidade é mais rápida, isso é mito, verdade? O que você fala sobre isso? Hoje a gente entende como mito porque existem 2 tratamentos. O ortodôntico, que é só movimentar dente torto. Sim. O ortopédico, que é esse de fazer estimulação de crescimento ósseo para um lado e para o outro. O ortodôntico, independente da idade, logicamente pode existir pequenas diferenças de acordo com o metabolismo da pessoa. A pessoa mais velha, ela tende a ter um metabolismo um pouco mais lento, ou seja, porque a movimentação ortodôntica é um processo inflamatório, não é natural. Você está pegando lá um ferrinho, apertando o dente para forçar ele para movimentar dentro do osso. Então, se você está estimulando o dente a sair de um lugar e ir para o outro. Então, isso aí é um processo biológico. O aparelho vai simplesmente gerar as forças necessárias para aquele dente andar. Então, quem vai fazer o dente andar é o quê? É o ossinho que está de um lado sendo reabsorvido da raiz e formando do lado oposto. Então, se é um processo inflamatório, eu posso tomar um anti-inflamatório para dor. Não deve, Por quê? porque vai atrasar o tratamento ortodôntico. Igual Mas quando- remédio para dor pode. Pode, mas no início é comum a pessoa sentir, mas não tanto a ponto de precisar de remédio. Hoje em dia a gente já fala assim, ó, primeiro, segundo dia vai dar um desconforto, mas não a ponto de ter que tomar um analgésico. Cada um tem um limiar de Eu dor lembro que no meu diferente. primeiro dia que eu coloquei o aparelho, eu tomei remédio, eu não sei qual, mas eu tomei. É um analgésico, né? Foi Novalgina. pra aliviar a dor, porque tava doendo muito, muito. Você conseguia mastigar? Não, eu fiquei tipo assim, sem comer nada, só bebendo. Mas depois deu certo. Na semana tem só dói, só que a fase que mais dói é os primeiros dias que você põe o aparelho, né? Mas hoje, É porque quando é você faz realmente- uma manutenção, fica quanto tempo doendo? No primeiro dia dói muito, no segundo, no terceiro já começa a acostumar, sabe? Só que depende do tanto que aperta na manutenção. Mas você prefere pôr o aparelho agora ou ficar com os dentinhos tortos? Foi bom ter posto lá. Você tem quanto tempo que usa, Vinícius? Eu já tenho 2 anos. 2 anos que 2 usa? anos. Só que meu caso é de uma mordida cruzada. O Dr. André vai saber explicar melhor. Então é um caso um pouco mais difícil. Então eu já tenho 2 anos de tratamento. Estou na fase final, mas eu acho que eu ainda fico mais 1 ano, 6 meses e pouquinho. Peraí, o que é essa tão famosa mordida cruzada que eu vejo um monte de gente falando? E como que eu sei que eu tenho minha mordida cruzada e se isso faz mal pra pessoa? Sim, mordida cruzada é a mordida que não está alinhada. Não falei que é uma tampa, a parte de cima na panela? Então, a mordida cruzada é quando a parte de cima, por exemplo, em vez de estar pelo lado de fora, está ao contrário, você está batendo no fundo. Então os dentes, o É. superior tem que ficar... Por fora, na parte da frente. Lá atrás a mesma coisa. Então, se tiver ao contrário, ou seja, a parte de cima estiver por dentro em relação à parte de baixo, a gente fala que é cruzada. Mas causa alguma dor pro paciente? Não. Geralmente não, né? Não. Causa problemas futuros, né? De articulação, né? Tempo mandibular. Uma das causas é a má oclusão, o mau posicionamento dos dentes também. É isso aí, pessoal. Gente, mas foi muito Ótimo. gostoso essa conversa de hoje. Eu acho que vai valer muito a pena a gente poder levar esse bate-papo. Odontologia a gente conversa em todos os lugares, né? Principalmente eu falo que a quantidade de coisas que acomete com todo mundo, ó, pra você ver, uma simples dor de cabeça pode ser tratada dentro de um consultório odontológico, né? E quanto mais a gente puder trazer essa informação, melhor. Hoje a gente teve como convidado aqui o Dr. Catrink, né?
que é especialista em ortodontia e ortopedia facial, tá certo? Sim, isso mesmo. Foi a primeira especialidade dele, né? Então a gente teve a honra aí de poder convidá-lo, mas os outros, Dr. Prêmio em casa, nós vamos ter outros profissionais da rede aí, Dr. Prêmio, né? Estamos com o Vinícius aí, nosso mais novo, a mais nova aquisição da clínica Dr. Prêmio. É acadêmico, né, Vinícius? Isso, acadêmico no nono período. De odontologia da FIPMOC, Isso. né? A Michele, a Maria Luísa e a Tati, que são pacientes da clínica Dr. Prêmio, e a Esté Também é paciente. que também é paciente, né? Todas elas com esses problemas, né, que a gente vem conversando aqui, mas foi muito gostoso. Queria agradecer vocês todos pelo bate-papo, por essa tarde gostosa e que